Galerinha, beleza? Hoje eu vou deixar uma dica top pra vocês aqui. Sabe quando você tá andando na sua bicicleta de marcha aí, a bicha tá instalando? Bicicleta assim, com catraca comum, sem ser cassete. Tá tac, estralando. Vou ensinar pra vocês como consertar aqui facinho, você não gasta 10 minutos. Aí você vai muita assistência, o povo fala que tem que trocar a catraca, não precisa não. Entra no vídeo aí que eu vou ensinar pra vocês um segredinho simples aqui. Dá certo em todas. Galera, tô aqui com a catraca, ó. Ela tá fora da roda, eu pus só num cubo aqui pra mostrar pra vocês. Por que que ela estrala? Ela dá folga lateral, ó. Você vê lá dentro, lá vai ver que ela tá mexendo, né? Dá essa folguinha lateral, aí ela fica estalando. Ou tá seca demais. Primeiro passo, tá vendo o lado que a catraca roda, liso? Você vai pegar um pino, tá vendo que aqui tem umas cavinhas? Vai bater rodando, já deixei bamba, ó, rodando pra lá, ó. Pro lado que ela roda, ó. Vai tirar aqui, ó. Tirar a tampa. Ó, sai a tampinha. Aqui sai tudo, o conjunto inteiro, ó. Ó, o conjunto inteiro, igual o cassete, ó. Só que é catraca, sai o conjunto inteirinho, ó. Saiu o conjunto aí, ele aí, ó. Você deixa pro lado. Tá vendo que ali dentro tem outra tampinha? Deixa eu pegar o trem aqui, pera aí só um minutinho. Tá vendo que tem outra tampinha, tem dois furinhos lá, ó. Tem um furinho de cá, outro furinho de cá. Ó, o lado que a catraca roda liso, você vai bambear essa tampa pro lado de lá, ó. O lado que a catraca roda, ó. Roda liso, não pro lado que ela trava, pro outro lado. Vai bambear ela pra lá, já vou bambear e volto com vocês aí, só um minutinho. Aí pessoal, acabei de bambear ela aqui. Uma correção, falei que bambeava pra essa de dentro, falei que bambeava pra lá, né? Não, ela bambeia pro lado que trava a catraca, pro lado de cá, ó. Você vai tirar essa tampinha de dentro, ó. Essa tampinha, deixa eu arrumar alguma coisa aqui com a ponta fininha pra me tirar aí. Aqui, ó. Tira a tampinha. Tira a tampinha dali, ó. Tirou a tampinha, que é essa tampinha aqui. Ali dentro ali tem umas roelinhas. É um monte de roelinha fininha lá, ó. Lá dentro lá você vai tirar só uma roelinha dessa. Uma roelinha dessa e vai montar a tampa de novo, vai acabar aquela folga. E põe uma graxinha em cima dessas esferas. Eu vou fazer aqui, vou tirar a roelinha, já mostro a roela pra vocês também. Aí a finurinha da roelinha. Só isso aí que precisa tirar, ó. Pessoal, tirei a roelinha, né? Vou pegar, tô com a seringa aqui agora com a graxinha dentro. Vou aplicar a graxa lá, ó. Apliquei a graxa. Vou pegar a tampinha agora. Colocar a tampa. Apertar a tampa aí. Vou apertar e mostro pra vocês como é que tem que ficar. Só um minuto. Pessoal, vocês não reparam, não é porque eu tô gravando com a mão só. Aqui, ó. Depois que apertou, você vai vir apertando. Essa peça aqui tem que rodar livre, ó. Acabou a folga, tá com folga ainda, ó. Acabou a folga. Você vai apertando aqui até ela rodar livre, ó. Deixa eu ver, apertei mais. Ó, ainda não acabou a folga. Apertei mais. Ó, acabou a folga agora, ó. Acabou, não tem folga nenhuma, tem que rodar livre, ó. Entendeu? Rodou livre, ficou filé. Você pega e monta as catracas aqui, ó, as engrenaginhas. Que depois dela montada que é o segredo. Depois dela montada que é o segredo. Vou montar aqui e já vou mostrar pra vocês de novo. Pessoal, montada aí, é o segredinho. Essa tampa de cima tem que ficar apertada no que você der conta. Pode apertar ela bastante mesmo, que ela não pode ficar bamba não. Depois, você viu que aquela hora eu tirei a folga tudinho. Tá vendo que apareceu folga de novo? Galera, vocês vêm aqui, ó. Dá pra pegar lá dentro e vai batendo aqui, ó, até tirar a folguinha. Essa catraca, ela não pode ter folga nenhuma. É milímetro a folguinha dela. E outra coisa, você evita, tem que ver que tá deslizando também, porque ela afasta aqui, ó. Ela afasta. Aí começa a deslizar. Mas você fez, você vai ficar filé. E é isso aí, pessoal. Pessoal, inscreve no canal aí, dá o like, compartilha o vídeo aí pra chegar pra mais pessoas. E deixa seu comentário aí se deu certo, se você fez, deu certo na sua ou não. Inscreve no canal aí, pessoal, pra dar uma força aí pra eu vir com mais dicas pra vocês. E é isso aí, valeu!